Então, eu vou contar um sonho que eu tive no começo da pandemia. Eu tava numa espécie de boteco, um botequim, e de repente eu olhei no chão e eu vi uma arma bem pequena, um revólver quase de brinquedo, mas muito pequeno, tamanho de um chaveiro menor. E aí eu peguei o revólver e dei um tiro pra cima. E nisso a bala vai, eu vou seguindo a bala, e a bala atinge um avião no meio. E o avião parte no meio e começa a cair. E aquilo foi chocante, porque era uma arma minúscula causando uma catástrofe, né? Então eu acho que tem uma dimensão simbólica em relação ao coronavírus e à pandemia. Sua atenção para a parte do corpo que eu designar. Esteja atento.